essa Gucci, mano. Numa Ursus Case Hardened, também é interessante a gente pegar. Vai que vem Blue Jam. Deu bom também. Nice, mano. Ó, no aprimoramento a gente tá com sorte. Eu acho que não vai dar bom, mano. Caralho! Mano! Cê é louco! Ganhei uma faca com 3 dólares, mano. Nem fudendo. 5 caixas de faca pra nós agora, vai. Butterfly Slaughter, 500 dólares no mínimo. Mano! É uma faca top, meu. Aqui, ó. Uma flip top. 34% de chance. Deu bom, cara! E é isso, papito. Boa! Transformamos 70 dólares em 200 lá vai pedrada. Vamos direto ao ponto, então, mano. 5 caixas de faca de uma vez, não quero nem saber. Ih! Ai, por favor, CSGONET. Para aí. Boa, mano. Talon Crimson Web, 286. Shadow Daggers Doppler, 160. Mano, deu bom demais. 900. Quase 1000 dólares, mano. Boa demais. E lembrando, se você quiser depositar aqui no csgo.net, entra no site, link tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 50% de bônus no seu depósito. É, além dos 50% de bônus no seu depósito, você ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de março é de simplesmente uma M9 Gama Doppler de 4 mil reais. Pra participar, é só utilizar o cupom SAULO aqui no csgo.net. Esse inscrito ganhou o último sorteio da live, 100 dólares da conta. Galera, eu vou depositar 100 dólares na conta dele usando o cupom SAULO. O cupom SAULO aumenta 40% de bônus, então vai para 140 dólares. Pelo simples fato de eu ter digitado isso aqui, ó. Por eu ter digitado isso daqui, ó, que vai aparecer daqui a pouco aqui, ó. 3, 2, 1 e pronto. Por eu ter digitado isso aqui, aumenta 40 dólares a cada 100 depositados. É 40%. Mano, se você depositar 1 milhão de dólares, vai entrar 400 mil de graça. É isso mesmo. Só pelo simples fato de ter usado o cupom SAULO. Return to Store. Depositado 100 dólares na conta do Saitama BR. Vamos ver o inventário dele no CS? Ó, ele tem uma AK com a Marine. Tem uma M4 Desolate, né? Tipo, ele tem umas skins legais, mas não é nada assim, uou. Aparentemente não tem faca. Vamos lá, clã. Vamos abrir umas caixinhas aqui. Como de costume, mano, a gente vai abrir a caixa do Sauleira 5 vezes. Pra já chegar como? Uou. Bora. Tomara que venha um profit absurdo. Nice. 93 dólares a Alpes Imóvel, 45 Alp Boom, 150 dólares já logo de cara, irmão. Cê é louco, safe demais. Ainda tem 70 dólares que dá pra abrir mais 4. Vamos ver o que vai vir. Tá, porra, a gente depositou 100, já pegou 150. Ainda tem mais 70 pra abrir aqui, ó. Mais uma AK Wesleyan Rebel, uma. Mano do céu! Mais 70 dólares. Cê é louco, que profit foi esse, irmão? Mano, no total aqui na conta dele, pegamos 203 dólares. 203 dólares. Vamos pegar essa Alp, ó. A Alp Asimov não tá disponível. Mano, tem como a gente pegar pra ele simplesmente uma Ursus Safari Mesh, que é uma faca animal. Pegamos uma faca pra ele, uma Ursus. Vamos pegar uma Alp Boom? Ah, Alp Boom não tá disponível. Pô, tem como a gente pegar uma Alp Headline pra ele, que é top pra caralho. Vamos tentar pegar essa AK aqui. Ah, a casinha não tá disponível, Wesleyan Rebel. Tem como a gente pegar uma Imperatriz, que é tipo, mais top ainda. M4 não tá disponível? Ah, Hellfire, a gente pega uma Desolate Space, que é, na minha opinião, mais top que a Hellfire. Vamos pegar aqui a SSG Dragonfire e a Alp Headline aqui novamente. Mano, safe! Uhul! Tá maluco! Parabéns, viu, irmão? E ainda tem 12,60. Vamos abrir aqui uma do Vladopard. Parabéns, viu? Parabéns, papito! Último sorteio da live, deu bom pra caralho. M4A4 Zirka,
Profit, ela vale 12 dólares. Vamos vender 19, ainda dá pra abrir mais uma caixa do Saulão pra ver qual que vai ser da fita, irmão. Imagina se vem mais um Profit, irmão. Cê é louco. Não fode, imagina, mano. Vem essa Flip Doppler, seria pra, tipo, regaçar, meu. É. 8,50? Ah, vamos fazer o seguinte, um aprimoramento com uma skin de 20 dólares. Vamos ver se deu, se dá bom ou não, caralho. Vamos pegar uma Glock Vogue pra ele. 33%. Vai. Ai, deu ruim, mas foda-se, irmão. Papo 10. Você já aproveitou demais, não tem nem que profitar mais nada não, irmão. Já pegou aqui uma Safari Mesh, uma Ursus bem desgastada. Daqui a pouco a gente vai ver quantos reais deu tudo isso que a gente profitou na conta dele. Mais 3 skins, já chegou a AK Imperatriz, veio o Field Tested. Carai. Alp Headline com 2 adesivos, inclusive um da Astralis. Depositamos 100 dólares na conta do inscrito, mano. Profitamos demais. Já pegamos 3 das 5 skins, né, que falta chegar a Isolate e a SSG, são as duas skins que faltam chegar. A faca vale 651, a AK vale 237, mais a Alp vale 231, mais só aí já tem 1119. E ainda tem para chegar uma M4 Desolate Space de 15 dólares, vamos ver quanto que é, 15 dólares em reais. 83, vamos colocar 84, mais 12,34. 72. Mano, R$1.275 retiramos da conta dele. Mas aqui, ó, já chegou, inclusive. Ó, vamos aceitar aqui. Desolate, pouco usada. E a SSG testada em campo. Vamos ver o valor de Steam, né, mano? Que às vezes o site fala um pouquinho menos e tal. 96,36. Pera aí, vamos ver aqui, ó. Esse daqui foi o que a gente viu aquela hora. Dos, é, 1.119. Mais 96, mais 74. Mano, 1.290. 230 dólares, irmão. A gente depositou 100 dólares e retiramos 230 dólares da conta do Seitama BRTV. Cê é louco, irmão. Isso só acontece aonde? No CSGO.net. Mano, CSGO.net. Usa o cupomzinho Saulo aqui, ó, padrão, 40% de bônus e corre pro abraço pra ser feliz, irmão. Parabéns. Lembrando, faço lives todos os dias e todos os dias tem sorteio. Você pode ser o próximo sorteado. A live é em twitch.tv/saulo. Chega junto, todo dia live, todo dia sorteio. Vem que vem. Vamos que vamos, galera. Obrigado pela live de hoje, eu vou indo nessa. Amanhã tem mais, obrigado de coração. E fui, vou escolher alguém para dar aquele gank e vou de base.